paz para a igreja. Amém. Glória a Deus. Quantos Aleluia. Podem glorificar o Senhor por esse dia? O Senhor está neste lugar, amém? Estou feliz demais com Jesus, segundo dia do nosso congresso. Você é privilegiado. Você foi escolhido para estar aqui nesse lugar. Aleluia! Poderia ter um monte de gente aqui, mas o Senhor escolheu você. Então glorifica esse Deus, amém? Se levanta sua mão para a igreja te conhecer, amém? Amém. Coopera conosco nessa noite, irmã Rose. Glória a Deus. Irmã Daniela. São da escola da professora Elisandra. Aleluia. A Tamires, a nossa cantora. Glória a Deus. Irmã Adriana, amém. Querida nossa, missionária Alzeni, que já é nossa, mas nós estamos apresentando para que os demais a conheçam. Glória a Deus. A irmã Jordânia. Olha lá, pastora, ela que é a Jordânia. Lá atrás, no fundo. Levanta a mãozinha, Jordânia. Aleluia, Jesus. A Jordânia estava viajando, né, Jordânia? A irmã Cláudia, o nosso preletor dessa noite, o Fernando, já está na casa. Aleluia! Juntamente com a nossa querida Carol. Como nós vamos receber os amados irmãos dessa noite? Seja bem-vindo em nome de Jesus. E volte sempre, leve a sua bênção em nome de Jesus. Eu não vou cumprimentar como visitante, porque nós já temos como amados nossos, que é a nossa missionária mãe da irmã Maria, a irmã Maria. Nós já amamos de paixão e já temos como nossa. Amém? Sejam bem-vindas também, em nome de Jesus. A irmã da irmã Sandra também já é da casa, viu? Fica à vontade, Deus abençoe. Eu queria chamar as Anas para nós já estarmos louvando, amém? Aleluia! Aleluia! Louvado seja Deus. Abençoa, Pai! Abençoa, Jesus!